Salve, salve, rapaziada! Eu sou o Guilherme e você está no canal Tigre Cibernético. Desta vez, estamos aqui com dois titãs, Galaxy S8 Plus à minha esquerda e Galaxy S9 Plus à minha direita. Sim, eu sei que já lançou Galaxy S10, S10Z, S10 Plus, porém, eu acho que é válido. Eu perguntei para vocês aí, o pessoal disse que seria válido ainda uma comparação desses aparelhos, ainda trazer conteúdo mais do S9, do S8, por aí vai. Então, vamos estar dando uma olhada aqui. A ideia desse vídeo é basicamente mostrar as evoluções do Galaxy S9 Plus, né? Como eu tô com o modelo Plus aqui, eu vou estar comparando o Plus, mas vocês podem incluir o Galaxy S8 normal e também o S9 normal na comparação, tá? O que que acontece aqui? Tem muita gente que troca de aparelho todo ano, lança o S8, pega, lança o S9, troca o S8 pelo S9, o S10, a mesma coisa. Tem gente que vai pra linha Note, por aí vai. Estamos falando aqui agora da Samsung. Como agora o preço desses dois carinhas abaixou bastante com o lançamento dos novos smartphones aí, vamos estar vendo se os ganhos do S9 realmente justificam a troca. Bom, começando aqui com o design. O design dos dois aparelhos é bem bonito. Basicamente eles são quase a mesma coisa, com algumas pequenas mudanças que eu vou estar mostrando aqui, ó, como o leitor de impressões digitais do Galaxy S9, que passou para uma posição melhor. Esse S8 aqui tá com essa capinha traseira, mas dá pra gente ter uma noção. Ele também tá bem regaçado, ó, ainda nem liguei os aparelhos, mas o S8 aqui, ele já tá com a tela quebrada, então tome muito cuidado. O S9 ainda tá zerado. Enfim, ó, o design basicamente é quase o mesmo, porém o Galaxy S9 tem umas mudanças bem interessantes. Basicamente o S9 aqui conseguiu consertar algumas pontas soltas que o S8 deixou. Olha, embaixo a mesma coisa, aqui em cima também. Aqui embaixo tem uma mudança interessante que muda o formato do alto-falante, olha só. Aqui no S8 ele era tipo de bolinha, esses furadinhos aqui. Agora aqui no S9 ele é reto. Aproveitando isso, deixa eu estar ligando os aparelhos aqui. Algumas coisas que o Galaxy S9 deu uma melhorada em comparação ao S8 é que ele possui som estéreo. A gente vê aqui, ó, sai som daqui de cima e também daqui de baixo. Coisa que o S8 e o S8 Plus ainda não tinham. Nessa época a Samsung ainda não tinha implementado. Apesar da Apple já ter implementado na época e tal, a Samsung ainda não havia. Outra diferença interessante desses dois carinhas aqui é sobre o hardware. Apesar que não dá tanta diferença assim, tanto o Galaxy S8 Plus quanto o S9 Plus, esses dois aqui, são versões nacionais, adquiridas aqui no Brasil. A gente dá pra ter uma noção. Porém, uma coisa que peca bastante no S8, para usuários mais exigentes, é que ele vem com a versão Exynos ao invés de vir com a Snapdragon. Tá certo que você consegue adquirir a versão Snapdragon lá fora, porém a nacional veio aqui para o Brasil com o Exynos. Já o S9 aconteceu ao contrário, ele veio com o Snapdragon, que basicamente ele é um pouquinho mais potente. Isso daí é fato, contra fatos não há argumentos, né? Apesar do Exynos ter algumas vantagens em alguns jogos, alguns aplicativos, ele aquece menos segundo algumas pessoas, tal, no geral o Snapdragon é melhor. E você consegue notar uma pequena diferença justamente por isso. Mas se você pegar o S8 com o Snapdragon e comparar com o S9 com o Snapdragon, aí não vai dar tanta diferença. O S9 com o Snapdragon comparado com o S10 com o Exynos também não vai dar tanta diferença, justamente porque o Snapdragon tá na frente. Quem tá duvidando pode dar uma pesquisada aí. Mas a diferença da versão Snapdragon de uma geração anterior, hein? O S9 é uma geração anterior do S10 e ele ainda consegue um desempenho semelhante. Lógico que perde aí cerca de uns 20% e tal, mas era pro S10 ter pelo menos uns 40, 50% de desempenho superior em comparação com o S9. Aqui também tem outra diferença, que basicamente na memória e na RAM. Vocês estão vendo aqui, ó, o S9 Plus, ele possui uma memória interna de 128 GB e também 6 GB de memória RAM. Enquanto o S8, pelo menos nessa versão, 64 GB e 4 GB de RAM. Porém, eu acho que isso não é um fator decisivo, já que você consegue achar também o S8, só que fora do Brasil, em uma versão com 6 GB de RAM. Então, é interessante. Ambos têm a possibilidade de dual chip, 4G, a tela dos dois é bem semelhante, eu já vou estar falando melhor. Tem resistência IP68 contra água e poeira, leitor de íris, desbloqueio facial, leitor de impressões digitais e todas essas coisas que você conhece. Vamos estar falando agora o que o S9 tem que o Galaxy S8 não tem, ou nas melhorias dele. A primeira coisa é a sua câmera dupla. Ele possui uma câmera que deu uma pequena melhorada em comparação com o S8, porque a grande novidade foi a sua câmera principal, que ela é variável. Ela vai de 1.5, né? Essa daqui é uma câmera só de 1.7, abertura aí.
e ela também varia até 1.4, o que você pode conseguir fotos melhores, resultados um pouco mais bonitos aí nas fotos. Apesar de não ser um fator crucial, tem muita gente que gosta disso. Os dois têm aqui o modo profissional, só que basicamente se a gente estiver comparando o S9, a gente vai ter uma gama muito maior de possibilidades, já que a câmera principal também ela consegue variar e também tem a outra secundária aqui, telefoto na abertura f2.4, aquela câmera zoom basicamente. Junto disso temos nomeado pela Samsung também aqui no S9 Plus a Super Slow Motion até 964 por segundo, só que é somente em HD. O Galaxy S8 Plus ele recebeu uma atualização com essa função, junto com aquela outra função que eu vou estar comentando, que é aquele AR Emojis. Porém, aqui no Galaxy S8, essas duas funções elas são bem mais limitadas. Eu até fiz um vídeo falando sobre isso. Foi uma atualização de software no Android 8.0 ainda, na versão Oreo, que não tinha muitos vídeos aí pelo YouTube afora, tá? Eu vi que ninguém tava falando sobre, mas a gente vê que é interessante que o Galaxy S8 Plus ele recebeu sim essa atualização, que antigamente ficava só no carro-chefe da Samsung, no S9 Plus, no Note 9 também. Falando agora um pouco sobre os Animojis, que é basicamente aquelas carinhas que você consegue fazer, tipo uns avatares para mandar por mensagem, que é concorrente daquele outro da Apple também, você também, nessa última atualização aí que eu disse para vocês, consegue estar realizando isso aqui no S8, só que lógico, de uma maneira bem mais limitada. Basicamente no S8, como vocês estão vendo aí, você não consegue estar criando seu avatar igual no S9. Então, a atualização foi feita no S8, porém, ela funciona melhor no Galaxy S9 e S9 Plus, já que foi o aparelho que veio a função nativa. A mesma coisa para a câmera lenta, ela é um pouco limitada, devido também à câmera do S9 Plus ser superior, né? Tá, falando agora um pouco sobre tela, as telas são bem semelhantes, para não dizer idênticas, porque a Samsung disse que teve uma melhora de 20% aqui no Galaxy S9, em comparação com o S8, basicamente ela melhorou os nits, aumentou os nits, que é basicamente uma capacidade aí para medir o brilho. Só que essa tela aqui, ela ainda perde para a tela do Galaxy Note 8. Pois é, cara, a linha Note domina, né? Para vocês terem uma noção. E ele foi lançado depois do Note 8 e ainda tem basicamente, segundo a Samsung e algumas pesquisas aí, 70 nits de brilho a menos. Que não é muita coisa, mas dá pra gente ver que ela perde sim a tela, né, em qualidade, no geral, para a linha Note. Mas a tela até do S7 Edge, se você pega, cara, que era uma tela menor ainda, tem resultados satisfatórios. Aqui tá... com bastante reflexo, mas dá pra gente ter uma noção das telas, né? Pra quem quiser ver a unboxing desse carinha aqui, eu já fiz, tá aí no canal, tá? Depois dá uma conferida. Uma coisa interessante que eu pude perceber na unboxing é que ele vem com essa capinha aqui de TPU. Isso daí é uma pequena vantagem, tá certo? Que é uns 20, 15 reais você acha uma capinha dessa pra comprar, dependendo da cidade aí. O S8, ele não vem com isso, o que eu achei um pouco ruim. Mas tirando isso, as duas caixinhas vêm bem completas, o fone de ouvido é quase o mesmo, o carregador, cabo de transferência de dados USB tipo C, não muda muita coisa não. Também vem com aquele cabo OTG e essas coisas aí. Porém, eu achei, pelo menos na minha opinião, que a caixinha no unboxing do S9 Plus veio um pouquinho mais completa por causa de algumas coisinhas aí. Isso sim, eu gostei bastante, que ele veio com 128 GB. Então eu sou uma pessoa que usa bastante memória interna aí do celular e eu não gosto de estar ter que usando um cartão de memória para estar sempre trocando, tal, como eu tô sempre migrando de aparelhos. Então 128 já é muito melhor do que 64, é quase o dobro. Apesar que eu vou ser bem sincero, que 64 GB eu consegui me virar muito bem. Eu já disse isso em vários vídeos, abaixo de 64 GB para mim não rola, 16, 32 é muito pouco, então eu não consigo me dar bem aí, tem que ser pelo menos 64. 128 pode até ser exagero para algumas pessoas, mas é bom que ele tenha esse tanto de memória, né? Mais uma novidade que veio no S9, só que depois chegou para outros aparelhos, é o leitor de batimentos cardíacos. Então é basicamente assim, cara, é o que eu sempre digo, tem algumas coisas, funções que inicialmente vai ter somente na versão mais nova, só que depois as versões passadas, como S7, S8, elas recebem essas funções por atualizações, coisa que aconteceu aqui no S8, né? Então se você vê alguma função hoje no Galaxy S10, que é exclusiva dele, provavelmente, dependendo de qual for, em alguma próxima atualização do S9, você poderá receber. Essa é uma proposta inteligente que várias empresas apoiam. Basicamente no início a novidade é só para aquele, mas depois chega para outro. Ah é, eu não poderia deixar de mencionar também
também. Vocês estão vendo aqui que o Galaxy S8 Plus, ele já recebeu a One UI. E o S9, eu disse isso na minha unboxing até dele, ele ainda não recebeu a One UI com Android P, ele ainda tá no Android 8.0. Eu não sei se dá pra notar, tipo, a olho nu é um pouco difícil de tá notando a diferença no brilho, olha só. Só que assim, se você se esforçar um pouco, dá pra ver que a tela do S9 é mais brilhante. Dá pra ter uma noção, mas é lógico que isso não é nem de longe fator de compra, pois a tela até do S7, do S5, se você bobear, é uma tela excelente que não vai te deixar na mão no dia a dia, com certeza, hein? Pra finalizar aqui, bom, dá pra ter uma diferença, né, em comparação com o S9, uma pequena diferença. Apesar que ele tá com a versão Exynos, como eu disse, a diferença se dá ao fato justamente por isso. Se você pegar os dois Snapdragon, ou mesmo pegar a versão Exynos do S9, daí sim a diferença não vai ser tão grande de uma geração para outra, assim como a gente compara com o S10 e tal. Então, cara, na minha opinião, vamos estar dando uma conclusão aqui. O S9, ele tem coisas muito melhores. Uma coisa que eu esqueci de falar também, da câmera, que ele consegue gravar vídeos até 4K a 60 fps, contra 4K a 30 aqui do S8. Resumindo de novo, ele também possui som estéreo, que eu já disse pra vocês, que pode ser considerado uma vantagem, né? Ah é, teve melhorias na Dock Station também, um pequeno aprimoramento aí. A Dock Station, basicamente, é um acessório que foi lançado junto com o S8, que você consegue transformar o seu celular, o seu smartphone, em um computador. Falando curto e grosso, é basicamente isso, né? Então, teve algumas melhorias que você pode, sei lá, colocar o smartphone e usar ele como touchpad. Também você pode fazer algumas outras coisas. Você não precisa estar levando o notebook, é só levar a base lá e pronto. Os dois também têm suporte para carregamento sem fio e essas coisas aí. Mas é o que eu disse. O S9, basicamente, ele não foi nada de um redesign. Ele continua com a mesma cara. Os dois aqui, se você quiser comprar por causa de aparência e tal, você vai quebrar a cara, literalmente, porque os dois são quase idênticos. Só muda aqui a traseira bem pouco. A câmera dupla também é um acréscimo bem legal. Continua com o botão da Bixby aqui, que agora você também pode estar remapeando para escolher outra função que você deseja. A geração mais nova, o foco principalmente é a câmera. Você é uma pessoa que preza por câmera e tal, já vou ser bem sincero que, apesar de ter melhorias, não é melhorias tão drásticas assim. Se você tem um S8, cara, pra que ir pro S9? Vai direto pro S10, ou sei lá, espera a próxima geração. Não é porque lançou um smartphone novo que o seu do ano passado vai estar obsoleto. Eu sempre falo isso, cansei de falar. A mesma coisa com software, não é porque lançou um Android 9 Pie que você tá no Android 8.0 que você tá pra trás, é obsoleto, ficou velho, já não dá mais. Não, não é assim. Você pode continuar usando seu smartphone aí por mais de 3, 4, até 5 anos. Tem pessoas que compram o smartphone e vai até o fim da vida com ele, né? Lógico, até onde ele aguenta. Então isso daí é uma coisa a se pensar. A mesma coisa do S9 pro S10. Se você tem um S9 Plus, principalmente, não vale você sair do S9 para pegar para ir pro S10, porque os ganhos também são bem pequenos. Lógico que ele traz upgrades bons e tal. Quem faz isso é mais entusiasta, eu entendo. Porém, não é uma coisa assim muito certa a se fazer, porque você vai ter que, sei lá, juntar mais R$1.000, porque a Samsung, o preço cai lá embaixo, despenca, desvaloriza rapidinho, com a Apple nem tanto. Mas mesmo assim, você vai ter que desembolsar R$1.000 até R$2.000, no caso, dependendo da versão que você quer pegar, para comprar o outro aparelho. Então, né, eu acho que não compensa muito. O S8, ele já consegue te servir muito bem, porém, é lógico que o S9, ele vai ter uns anos a mais de atualizações, de upgrades, então a vida útil dele, como ele é um ano mais novo, também vai aguentar um ano a mais. Provavelmente, o Galaxy S8 e S8 Plus não vão receber o novo Android, o Android 10, Android Q, seja lá como ele for chamado aí, já o S9 Plus provavelmente vai receber, porque a Samsung geralmente faz aquela tradição, trabalha com 2 anos de grandes atualizações e mais alguns anos de atualizações de software, de segurança, né? Então o S9 vai ter uma vida um pouco maior, apesar de ter mudado os componentes internos só, a gente nota que a pegada dele também tá um pouquinho melhor, principalmente aqui nos cantos, olha só, vocês vão ver, parece que o metal que eles colocaram aqui é mais resistente e também às vezes tem aqueles problemas de oxidação. Então no S9 não vai ter tanto assim. Eu juro que eu reparei isso só agora. Eu tava vendo tal, mas é uma coisa que você tem que pegar e só pegar na mão, só de bater o olho você não consegue ver. Eu peguei aqui no canto e falei, nossa, tá diferente. Então, basicamente é isso o vídeo de hoje. Eu espero que tenham gostado. Eu espero ter te ajudado em alguma coisa. Não esquece de comentar, que eu estarei respondendo todos o mais breve possível. Deixa aquele like aí no final. Abraços, até a próxima. Valeu e fui!